Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje nós vamos fazer uma pequena competição, digamos assim, em que eu vou apresentar alguns livros e vocês vão me dizer aqui nos cards se vocês preferem o livro ou a adaptação. E cada um desses livros aqui eu selecionei com o propósito de justamente fazer vocês ficarem indecisos em escolher o livro ou a adaptação. Na verdade, tem um ou outro aí que eu até consigo escolher qual é o que eu prefiro, mas outros eu realmente também vou ficar confuso. Mas vamos lá começar essa breve competição, que vai ser basicamente eu apresento o livro, como nesse caso aqui The 100, e eu vou falar um pouco sobre a adaptação, que no caso de The 100 é a série de TV chamada The 100, que não tem nada a ver com o livro original. Se você acompanha aqui o canal, você já deve ter visto que eu falei bastante já sobre The 100, tem alguns vídeos aqui no canal falando sobre, e o primeiro episódio da série é esse livro inteiro. E depois disso, muda tudo. Eu gosto muito do jeito que a série de livros foi conduzida, porque leva para um rumo muito mais sci-fi, nesse sentido de espaço, exploração e tudo mais. E a série de TV é muito mais aventura, então são duas coisas muito diferentes. Só que eu particularmente prefiro a série de TV porque eu acho ela muito mais dinâmica. Me diga aqui nos cards qual é o que você prefere, se você prefere a série de TV que está na sua quinta temporada, se eu não me engano agora, que voltou esse mês, ou se você prefere a série de livros. Um outro livro que também foi adaptado há um certo tempo e que eu particularmente já prefiro a adaptação é A Culpa das Estrelas. Assim como a de The 100, eu achei a adaptação de A Culpa das Estrelas muito mais dinâmica e as coisas acontecem de uma maneira mais fluida. Ao mesmo tempo, eu não gostei tanto assim da adaptação porque ela foi muito mais cômica do que no sentido emocional. Em vários momentos eu quase chorava e aí eu começava a rir porque logo depois tinha uma cena engraçada. Então, assim, isso me frustrou um pouco. Mas, de qualquer forma, eu gostei ainda mais do que o livro, porque o livro eu realmente tive a vontade de abandonar várias vezes. Me diga aqui, então, nos cards se você prefere o livro ou a adaptação. Começando agora a pegar pesado, temos aí A Quinta Onda, que esse livro também foi adaptado, se eu não me engano, em 2016, e eu já começo a ficar um pouco indeciso, porque eu gostei muito da adaptação, muito do jeito que a história foi contada, mas ao mesmo tempo eu também gostei muito do livro. Então, pra mim tá meio a meio. E se você não viu o último vídeo aqui no canal em que eu falei sobre as minhas leituras, eu falei um pouquinho sobre o livro e também tem a resenha do livro lá no blog. Então, se você quiser saber um pouco mais, é só assistir. E aqui no canal também tem um vídeo com 15 curiosidades de A Quinta Onda, caso você nunca tenha assistido. Eu acho que eu escolheria o livro justamente porque eu vou saber o que vai acontecer pelo livro, já que o filme, né, provavelmente não vai rolar. Agora sim, são os livros que eu realmente não sei o que opinar, porque, de verdade, eu amo muito os dois, tanto a adaptação quanto o livro, que é As Vantagens de Ser Invisível. Esse aqui é um dos meus livros favoritos da vida inteira, e o filme também é um dos meus filmes favoritos da vida inteira. Então, assim, não sei. De verdade, eu não sei. Se fosse pra usar argumentos, eu acho que eu escolheria o filme justamente por ele ser mais dinâmico e eu poder assistir ele várias vezes. Eu já reassisti esse filme umas 300 vezes, enquanto eu só li o livro acho que umas 2 ou 3. Então, por questão de praticidade, eu acho que eu escolheria a adaptação. Também tem vídeos aqui no canal falando sobre As Vantagens de Ser Invisível. E antes de você ir lá assistir, vota aqui nos cards em qual você prefere, o livro ou a adaptação. E por último, eu acho que essa daqui é a opção mais polêmica e é a que mais vai me deixar confuso, porque é Maze Runner, a série que eu mais amo no mundo. Eu gosto muito do livro porque ele foi escrito de uma forma muito mais abrangente e também ele explora muito melhor o universo de Maze Runner, mas também amo muito o jeito que os filmes foram feitos, porque foca em algumas coisas muito mais específicas e ao mesmo tempo ele não fala tanto sobre o universo. Eu tinha preparado alguns argumentos para defender o filme, mas eu acho que depois que eu falei isso, eu realmente não sei, eu acho que eu prefiro realmente o livro. Mesmo a adaptação sendo muito boa. Eu amo as adaptações de Maze Runner, que eu sou realmente aquela pessoa que defende os filmes, porque tem muita gente que é hater, que odeia o fato do filme ter mudado bastante coisa. Nesse caso, eu acho que eu vou escolher a adaptação, porque muita gente odeia a adaptação, então eu tenho que estar lá pra proteger o coitado. Então esse foi um vídeo rapidinho, que é justamente pra gente debater isso daqui, o que vocês preferem, se vocês preferem os livros, se vocês preferem as adaptações. E é isso, me diga aqui nos comentários outros livros que foram adaptados que também geram essa controversão de você não saber qual que é o melhor, qual que é o pior. E é isso, se você gostou desse vídeo, deixa um joinha aqui embaixo. Se inscreva aqui no canal, se você ainda não é inscrito, não deixe de assistir os outros vídeos aqui do canal. E é isso, até o próximo vídeo. Tchau!